Esse é o mesmo modelo do que eu acabei de postar. Ele é bem mescladinho, tá vendo? Tá uma graça aí, dá pra ver melhor os detalhes também do ombro. E aí aqui eu combinei com a nossa calça de crepe de punho e cos de lastex, que vocês já conhecem. Bolsinho grandão aqui, mais deslocado. Tem a amarração, mas ela não é regulável. E não tem bolsinha no bumbum. E aí aqui o punho, ele também tem esse... E aí aqui na barra ele tem esse punho mais largo também. Essa daqui é de crepe, então ela tem uma cara um pouco mais arrumadinha do que a que é de viscose. Como ela tem esse cos de lastex, ela também é uma calça que se adapta em todo mundo. Essa é a mesma camisa que eu mostrei esses dias no verde. Tô com o tamanho G dela também, então dá pra ver que mesmo sendo a G não fica tão grande. É, tranquilamente eu conseguiria usar sem desfazer a proposta da peça, sabe? Sem transformar ela numa peça mais despojada. Ela continua sendo uma camisa com uma cara mais arrumadinha. Acaba que o punho só fica um pouco mais comprido, mas que pra mim também não é uma questão. Se fosse o tamanho certo, a manga estaria no comprimento normal, sabe? E aqui o ombro estaria um pouquinho mais. Aqui, ó. Estaria mais certinho, sabe? Mas dá tranquilamente pra usar. Aqui os botõezinhos todos abrem, então pra quem tá amamentando, é uma opção legal, prática, confortável e arrumadinha. Combinei com a calça, que é a que faz conjunto. Ela é uma calça. As duas peças são de crepe, né? Tem esse cos largo de lastex e o punho aqui com elástico também. Esse bolsão deslocado e a amarração aqui na frente, ela é só decorativa, não tem como apertar. A gente também tem essa modelagem da calça em viscose, e aí ela acaba ficando com uma cara mais despojada pelo próprio tecido em si. É, como opção de conjunto, a gente agora só tem nessa cor, mas a gente tem a camisa em algumas cores e a calça em outras. Então você também consegue brincar, se você gosta de brincar com o mesmo tecido, né? Se você gosta de montar um look com o mesmo tecido, mas não necessariamente com um conjuntinho de cores, dá pra brincar. A calça verde, a camisa verde também estaria linda com esse tom de calça. E a calça a gente também tem em preta, né? Então combina com todas as... E aqui só uma outra sugestão. Eu coloquei com a nossa podrinha decote careca. Tô com o tamanho P. Então ela fica mais justinha, mais sequinha no corpo. E é uma peça confortável da mesma forma. E aí aqui dá pra vocês verem como a camisa deixa o look com uma cara mais despojada, mais arrumada, e a camisetinha mais despojada. Dá pra brincar. A calça acaba sendo bem versátil.